Esse é mais um modelo de bife industrial, da linha aqui da Madeira Usada. Este modelo aqui, ele é formado por três gavetas na parte superior e três portas na parte inferior. O detalhe aqui das frentes das gavetas são que elas são revestidas na parte frontal por chapas lisas de ferro. E os puxadores estão fabricados aqui mesmo, na nossa serralheria. Aqui embaixo, para fazer uma composição também uniforme, a cliente nos pediu também o mesmo puxador nas portas de madeira. Vamos abrir aqui as portas para mostrar como é que elas ficaram. Na parte interna. Na parte interna, a gente tem uma prateleira em cada nicho, em cada compartimento. As gavetas com corrediças. E aqui, a outra prateleira. Um outro detalhe é o seguinte, todas as madeiras das laterais, fundos, no chão também, elas ficam no mesmo nível do ferro e são presas com auxílios de cantoneiras, também de ferro. Aqui dá para ver o detalhe dessas cantoneiras. Dá um acabamento bem industrial à peça e torna o móvel mais resistente. Aqui também um detalhe lateral do ferro. Uma chapa de ferro dando um acabamento bem industrial. E aqui embaixo nós temos rodízios para melhor movimentação da peça. Desejando então um móvel personalizado como este, entre em contato. Além do layout, né, da composição aqui das gavetas, das portas, a gente pode alterar as dimensões e as cores, né? Não só do ferro, mas quanto da madeira. Pode ser tons mais claros ou mais escuros. Entre em contato, a gente fabrica e depois combina o envio para você.